Você sabia que pode ajudar uma instituição social que apoia crianças e adolescentes durante a contribuição da declaração do imposto de renda? Isso mesmo. O contribuinte que declara o imposto de renda, ele pode destinar parte do valor para o FIA, que é o Fundo da Infância e Adolescente. Você não sabia? Vai saber agora na reportagem. Balança. O contribuinte que declara o imposto de renda e as empresas que desejarem destinar parte desse valor ao FIA, Fundo da Infância e Adolescência, por meio da restituição do imposto de renda pessoa física, pode beneficiar instituições que atendem o público infanto-juvenil. Nós tivemos 12 instituições que foram agraciadas, certo? Foi disponibilizado para cada uma 100 mil. Nem todas consumiram 100 mil, porque o projeto era menor do que 100 mil. Então ele levou o que precisa, certo? Não leva, é 100 mil, então vai 100 mil. Não. Apresentou o projeto, ficou por 48 mil, ele leva os 48 mil e tem um prazo de até 2 anos para poder apresentar e cumprir esse projeto. A pessoa física ou jurídica deve orientar o contador sobre o desejo de repassar o valor de até 6% para o cidadão e 1% para instituições que visam desenvolver ações em benefício às pessoas em situação de vulnerabilidade social. A partir do momento que a pessoa tem uma boa vontade, tem interesse em ajudar o seu próprio município, é muito fácil você destinar a sua contribuição para o FIA de Valadares, porque basta você querer, porque é uma dívida que você já vai ter que fazer, vai ter que cumprir, que é o imposto de renda devido da pessoa física, que pode mandar 6% do seu total destinado ao FIA. E sendo pessoa jurídica, qualquer uma delas vai destinar 1%, ou seja, não é um aumento de despesa, é uma despesa que já foi consumada, já foi calculada e você apenas vai destinar para o FIA de Governador Valadares. A Receita Federal faz um lembrete: o prazo para manifestar o desejo em doar vai do dia 15 de março até 31 de maio. Muitas pessoas não sabem, né, a questão que ele pode pegar uma parte do imposto de renda dele, né, o imposto devido, e fazer a destinação para os fundos, né, dos direitos da criança e adolescente e o fundo dos direitos da pessoa idosa, né. Então, ele pode fazer uma destinação de até 6%, né, 3% para um e 3% para outro fundo, diretamente na declaração de imposto de renda dele. O contribuinte pode realizar a doação no ato da declaração do imposto de renda e outras informações pertinentes relacionadas ao tema. As pessoas têm que fazer a doação para os fundos, né? Ou o fundo da criança e adolescente ou o fundo do idoso. Muitas pessoas confundem, acham que ele pode ir lá numa entidade qualquer, né? Entidade filantrópica, e fazer a doação direto para a entidade e ter esse valor deduzido no imposto de renda, mas não pode, ele tem que fazer a doação diretamente para os fundos. E os fundos depois, né, com os conselhos municipais, da criança, adolescente ou do idoso, fazer a destinação para as entidades depois. O FIA, Fundo da Infância e Adolescência, pode melhorar a vida de crianças e adolescentes assistidos por entidades filantrópicas. Segundo o auditor, o dinheiro captado atualmente é irrisório. Em 2021 foram destinados R$ 363 mil. Só que o potencial, né, pelo número de pessoas que declaram imposto de renda e tal, seria 11 milhões, mais de 11 milhões. Né? E isso sem contar que a pessoa de outra cidade, por exemplo, uma pessoa que é valadarense, que nasceu aqui e mora, por exemplo, lá em Brasília, em São Paulo e tal, e quer fazer a doação para o fundo, os fundos daqui de Valadares, eles podem fazer. Então, essas pessoas não entrariam nessa estatística que eu falei. Então, o potencial é até maior, né? Entre as instituições beneficiadas em Governador Valadares está o Lar Fabiano de Cristo. As famílias são assistidas pelo fundo especial criado para captar e aplicar recursos financeiros em auxílio às crianças e adolescentes.
Nós tínhamos duas atividades, né, por meio do projeto, que era o jiu-jitsu e o balé, que era o projeto Sonhos, Movimentos e Arte Suave. Quantos? É, cerca de 200 crianças, 100 em cada projeto. Esse ano vocês vão tentar novamente trazer esse projeto, empenhar de novo para que volte a assistente? Ah, com certeza. Todo ano a gente escreve projetos, né, e submete a editais com a finalidade de conseguir fundos para a gente atender nossas famílias com projetos bacanas. Aí, ó, fica em dia com o fisco, né, com o Leão, e ajuda a obra social. Isso é muito bom.